Olá, meninas, o vídeo de hoje é o passo a passo desse laço. Essa é uma versão do outro laço que eu fiz no vídeo anterior. Esse é o laço do vídeo anterior. Eu vou deixar o link do vídeo na descrição. Eu fiz esse com essa fita brilhosa. Fiz esse no gorgurão, para que vocês vejam a diferença. Esse laço é lindo. Também fiz no gorgurão amarelo. E agora os dois juntos para que vocês vejam a diferença dos dois modelos, as variações. E aí você faz o que você achar mais bonito. Fiz esse vermelho. E se você quer comprar o laço, eu também vou deixar o link na descrição. Para fazer esse laço, eu vou usar máquina de corta-fita, linha de nylon plastificado, uma agulha número 7 ou número 8, alfinete número 29, prendedores de papel, uma tesoura de arremate e a máquina de fazer laços. Eu vou usar a fita de gorgurão número 9, essa fita. São três pedaços com 15 centímetros, um pedaço com 12 centímetros e meio para o acabamento. E dois pedaços com 49 centímetros. Primeiro eu vou fazer a parte de baixo. Eu vou pegar a fita, vou dobrar assim e vou cortar essas pontinhas para ficar com esse efeito. E já vou marcar ela ao meio. Marco bem ao meio. Cortei todas as pontinhas, essa aqui não ficou muito boa. Essa parte eu vou fazer aqui, vou passar o nylon aqui. Venho aqui, vou pegar e vou prender aqui exatamente na marquinha que eu fiz. Prendi um. Esse aqui eu vou passar por trás, sempre ao meio certinho, onde a linha vai pegar. Aí eu faço assim. Esse aqui eu vou pôr pela frente. Agora eu pego a linha. E vou dar o nó. Dou o primeiro nó. Puxo bem, dou o segundo nó e agora o terceiro. Se você não tem essa maquininha, você faz o franzido na mão, é só você franzir exatamente ao meio. Eu prefiro fazer assim que é muito mais prático. Pronto, já está pronto. Olha o resultado. Fica bem franzidinho, bem arrumadinho, sem agulha. Agora eu vou pegar o pedaço com 49 centímetros, vou marcar 13 centímetros e meio. Eu faço assim. E vou dobrar dessa forma. Trago essa pontinha. E vou prender esse prendedor ao meio da fita, assim. Agora eu vou virar para o outro lado, ficando assim. Marco novamente 13 centímetros e meio, dobro e trago essa pontinha. Prendo o prendedor ao meio, assim. Vai ficar assim. Agora eu vou segurar dessa forma, vou unir essas duas pontas aqui certinho
acerto essa pontinha e faço isso. Solto essa parte e vou dar essa giradinha assim, trazendo essa pontinha aqui para dentro. Exatamente assim. Arrumo e prendo o prendedor, ficando assim. Reservo essa parte, pego a outra parte e vou marcar 13,5 centímetros. Trago a pontinha até aqui, prendo o prendedor ao meio, viro para o outro lado. Marco 13,5 centímetros, trago a pontinha e prendo o prendedor aqui. Agora eu vou segurar dessa forma, vou unir as duas pontas assim, trago essa pontinha até aqui. Solto essa parte e dou uma leve giradinha, trazendo essa pontinha aqui para dentro. Assim. Certifico que essas duas pontas estão iguais. Venho aqui e prendo, ficando assim. Agora, eu vou posicionar da forma que eu vou franzir e vou começar a franzir. O franzido precisa ser uniforme, da forma que franzi uma peça, vai franzir todas as peças, as duas peças no caso. Aqui é importante prender essa pontinha. Do outro lado também. O franzido fica assim. E agora eu vou franzir a outra peça da mesma forma. Prendendo sempre a pontinha. Assim. Agora eu vou posicionar da forma que ele vai ficar. Vejo se a linha não tem diferença. E vou puxar o franzido. Sempre com cuidado para não amassar nas laterais. Venho aqui atrás e vou dar um nó aqui atrás. Eu dou duas ou três voltas na agulha, puxo bem, mais uma vez, agora eu vou vir aqui, eu preciso tirar esse buraco, eu venho aqui bem no cantinho e vou dar um pontinho. Venho aqui atrás, bem no cantinho também. Eu vou fazer isso. Agora volto aqui.
E vou puxar. Dou outro nó aqui atrás. E passo a agulha pelo meio, porque eu vou precisar que a linha fique ao meio. Agora eu vou pegar a pecinha de baixo, centralizo ao meio certinho, venho aqui, dou duas ou três voltas, venho aqui atrás e vou dar um nó. Essa parte aqui. Puxo bem e corto a linha. Dou mais uma arrumadinha no laço. Precisa abrir ele um pouquinho. Pego a fitinha do acabamento, centralizo. Esse eu não vou colar agora, esse eu não vou fazer acabamento agora, só vou mostrar para vocês como arrumar. Porque eu não sei se eu vou pôr no bico de pato ou no arco, então eu não vou prender agora. Arrumo. Lembrando que acabamento eu sempre faço com cola quente. Nesse caso aqui eu botei uma bailarina. Dá um pouquinho de trabalho para arrumar ela, para posicionar ela no lugar certinho. Já consegui. E aí, o acabamento eu sempre faço com cola quente aqui atrás. Como eu não vou colar agora, eu vou só prender um alfinetinho. Essa é uma dica que eu dou para vocês. Vocês façam um acabamento, prendam um alfinete, tira a foto e envia para as clientes. Porque às vezes você cola no bico de pato, a cliente quer no arco. Às vezes você cola no arco, a cliente quer no bico de pato. Então, essa é uma ótima forma de você deixar que a cliente escolha primeiro. E o laço está pronto. E o laço está pronto. Se você quer comprar o laço, eu vou deixar o link na descrição. Se você gostou do vídeo, curte, comenta, compartilha, se inscreve no canal e ativa o sininho das notificações. Até o próximo vídeo com mais laços.